East Coast always in me, Commonwealth, Lil Junk, getting love from my city. Yeah, I roll call for the DMV. In my own lane, you could still ride with me. Yeah. Lord knows I made mistakes. You won't end, but it's too late. I don't need your support just to know I'm important. I won't ever sell myself short, cause I know you'll see me on the come up. Big girl with big dreams and big drip. Talk is cheap, but please dare me to run up. I'ma put my money where my mouth is. Oi, oi, gente. Começando mais um vídeo por aqui. Ó, quem vê aqui de biquíni pensa, né? Tá no verão, mas não, estamos em novembro. Tô usando minha jaquetinha aqui, morrendo de calor, porque como eu só tô com a parte do biquíni, não quis tirar a jaqueta. E olha esse solzão que a gente tem aqui nessa cidade maravilhosa, que eu escolhi, né, pra chamar de lar. Completou 5 anos, alguns dias atrás, que eu tô morando aqui na Espanha. Então tô muito, muito feliz com a minha escolha, gente, porque é uma cidade incrível. Uma cidade que tem muito, muito sol. E, gente, você consegue imaginar que aqui é novembro e tem gente na praia? Isso aí é uma coisa inexplicável, porque novembro seria como junho, mais ou menos aí no Brasil, que costuma ser frio, né, gente? Inclusive no norte lá da Espanha, aqui no norte da Espanha, tem gente que já tá de jaquetão. E tem cidades da Europa que já tem neve. Então, morar numa cidade assim é um privilégio muito grande, né? E viemos aqui, gente, na praia, tomar um solzinho. Não vamos entrar na água, né, porque é verdade que tá bem fria, mas é engraçado ver como tem gente aqui na praia. So you need a little break, huh? Boy, say you need a little space, yeah. Boy, is it 'cause you can't be faithful? Boy. Viemos aqui na praia da Malagueta, que é aqui no centro mesmo, né, gente? Porque é pertinho da nossa casa. E aí, normalmente no verão essa praia tá, ó, lotada. E agora tá tranquilo, mas ainda assim tem bastante gente, né, pelo mês que a gente tá. Mas aqui, ó, no Tiringuito, aqui no bar atrás de mim, que todos os bares da praia a gente chama Tiringuito. Ó, olha ver se tem cabimento. Tá tendo um showzinho a vivo, uma música acústica bem gostosa. E aí o pessoal tá ali bebendo ou comendo, né, porque também é muito comum o pessoal vir almoçar aqui na frente da praia. Tem gente jogando, tem gente tomando sol. Inclusive, eu vi uma pessoa dentro da água. Aí é coragem, né, gente? Que eu acho que se eu conseguir molhar o pé, vai ser muito. Mas, olha, tô muito feliz de ter completado 5 anos aqui nessa cidade. E consigo me imaginar mais 5, né, gente? Porque é uma cidade incrível que oferece muitas coisas de entretenimento que você pode fazer sem ter que gastar muito dinheiro. E a beleza da cidade, que em si já compensa, né? O André ainda tá cuspindo a água. Te gusta? Tá fria, la verdad. A ver, para ser noviembre, el verano a veces ha estado así de fría, ¿eh? Un poquito más caliente. Y dime, ¿qué te gusta en Málaga? El sol. ¿Cuánto? El sol todo el año. ¿Cuántos días llueve aquí? ¿Tres, cuatro al año? ¿Cinco como máximo? Muy poco. Máximo 2 semanas, de partida siempre. Dicen que es la ciudad con más de 300 días al año de sol. Imagínate. Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings. My home. Além desse benefício incrível, né, dessa cidade que tem muito sol, apesar de que agora, tipo, tá 21 graus, tá bem gostoso de ficar aqui no sol, na praia, ainda assim tem gente, né, que tem coragem de entrar na água. A gente também tem a questão de que é um lugar muito seguro. Claro, você tem que ter certos cuidados, mas é um lugar seguro você andar de noite, quando você andar sozinha. A gente vê, né, inclusive quando a gente sai de noite, que tem mulheres andando na rua às 2 da manhã. Então é uma coisa assim que a gente sabe que no Brasil é um pouco irreal, digamos assim, né? A gente tem que ter muito cuidado. Não que você não tenha que ter aqui, mas é um cuidado diferente.
E aqui também tem muita, muita atividade cultural, principalmente coisas gratuitas, que é o que eu gosto, né, gente? Mas, além disso, também tem atividades que você paga, você dá um passeio no mar, ver o pôr do sol, você ir nos museus, que tem dias, inclusive, que são gratuitos, né? Normalmente no domingo. É, sempre tem alguma coisa para você fazer. Então isso é muito bom, porque a qualidade de vida aumenta muito, né? Porque a vida não é só trabalhar. A gente tem que poder aproveitar também os momentos para começar a semana assim com tudo, né? Porque tem momentos na vida de todo mundo que a gente consegue ver assim que é só trabalho, dinheiro, dívidas. E aqui, não que as pessoas não tenham dívidas, né, gente? Mas eu vejo que eles sabem aproveitar muito bem a vida. E aí é uma coisa que eu gosto muito. Essa qualidade de vida, a minha pelo menos, aumentou bastante. Principalmente porque eu vim de uma cidade muito pequenininha, né? Então, que não tinha muitas coisas para fazer. Cause you can't be faithful, boy. Hope she's cool, unlike you. You ain't ready for a girlfriend, no. Cause you think I'll steal your weekends, no. So you make up shitty reasons. Tem também algumas outras coisinhas que são consideradas como problemas. Talvez não tanto problemas, mas, por exemplo, tem muito trabalho aqui na área de restaurante, de hotel. E, inclusive, tem muitos hotéis novos abrindo. Porque Málaga está se tornando tipo, uma cidade muito turística, mas em outras áreas talvez é um pouco mais difícil de conseguir. Eu, por exemplo, tive dificuldade de conseguir trabalho aqui e meu trabalho nem é daqui de Málaga. É, no caso, eu trabalho como auxiliar administrativa. E tem então esse porém, né? Porque tem muita coisa turística aqui e aí tem que levar em consideração isso. E também por ser uma cidade bastante turística, tem que ter cuidado na hora de conseguir esses trabalhos. Porque se você não tiver papéis, que eu sei que tem muita gente que quer vir sem os papéis, né? Eles não contratam, por quê? Porque tem fiscalização, né? E aí a multa é bem grande se contratar assim. E dá pra trabalhar assim sem papéis, gente? Tem gente que pergunta, dá? Mas não é uma garantia, né? É uma... Você tá arriscando alguma coisa que pode dar certo ou não pode. Então, por exemplo, quem vier pra Málaga e quiser procurar emprego, tem que ter em consideração também de ter alguns meses pra se manter. Porque não é assim, você pode chegar e conseguir um trabalho rápido ou não. Por isso também que muitas pessoas escolhem Madrid, Barcelona, né? E outra coisinha que eu tô sofrendo na pele agora é a dificuldade de conseguir alugar apartamento. É, aqui em Málaga tem muitas pessoas investindo em comprar edifícios ou comprar apartamentos pra fazer turístico. Porque claro, né, a gente dá muito mais dinheiro. E Málaga é uma cidade turística, então tá, o pessoal que mora aqui tá tendo dificuldade para alugar. Inclusive, outro dia a gente foi ver um apartamento e na hora que a gente chegou, a pessoa que viu antes já tinha reservado. Então a gente não teve nem oportunidade, né? Mas tá acontecendo em todo lado isso. Eu sei que também subiu bastante os aluguéis aqui na Espanha, né? E aí é algo que tá difícil. Eu ainda tô dividindo apartamento, mas é algo que... Pelo menos eu tenho de morar, né? É o que eu penso, assim. Só que eu gostaria de estar morando aí, Wanda. A gente gostaria de ter o nosso espaço. Então a gente está procurando. Só que tem que ter em consideração isso também. Que talvez morar em Málaga vai ser um pouquinho mais difícil. E uma coisa que muitas pessoas estão fazendo é, por exemplo, oferecer 6 meses de aluguel adiantado. E é difícil, né, gente? Porque é bastante dinheiro. Mas os donos dos apartamentos acabam escolhendo essas pessoas por ter essa garantia. E esse dinheiro de uma vez só, né? Então fica aí a dica também pra quem tá procurando. E normalmente eles pedem nômina, né? Que o pagamento, um documento, tipo um contra-cheque, de que você tem um pagamento fixo. Porque senão, aí sim, se você não tiver isso, você tem que pagar um valor bem alto, adiantado. O bom é que você já vai ter vários meses pagado, né? Só que não é todo mundo que tem esse dinheiro pra pagar, né? Inclusive tem vários apartamentos novos aqui pra alugar, só que tipo são 1.200, 1.300 euros só de aluguel. E não é todo mundo que tem isso pra pagar, né, gente? Infelizmente não é uma realidade pra muita gente. Mas eu tenho fé que eu vou encontrar 2023, vai ser meu ano de finalmente morar sozinha. Que é uma coisa que eu e o André a gente tá desejando sozinhos, né, no caso.
que a gente tá desejando faz um tempo já. E não é algo assim que a gente tá morrendo assim de tristeza porque não tá dando certo, mas que a gente quer muito. Então, dedos cruzados. E também fica essa dica pra vocês, né, na hora de procurar. Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope. Espero muito, muito que você tenha gostado desse vídeo vlog, né? Um pouquinho diferente. Comenta aqui embaixo o que você tá achando. Aí vamos ver se eu consigo fazer mais. E deixo vocês aqui com essa vista. Um beijo e até o próximo vídeo. Our eyes are closed when we start this loop on repeat. Hear my chest, how it beats when you